Na vida e na morte, proclamamos glória. Oi. Não devia estar aqui. Não é seguro. Que merda. Aí, tá me escutando? É você. O pai da criança. Criança? Peraí, tá falando da Rose? Ela tá aqui? Rose! Rose! Isso. Ela corre um grave perigo. Desde que a mãe Miranda trouxe ela para o vilarejo, as trevas nos dominaram. Tá falando do quê? Dos monstros? O sino do castelo prenuncia o perigo. Eles estão vindo. Não. Peraí. Cadê a Rose? Quem é a mãe Miranda? O sino toca por todos nós. Eles estão voltando de novo. Está aqui?
visto leva ao castelo. Oh, calma. Eu não vou fazer isso. Tô feliz de achar alguém normal. Tem algum outro sobrevivente? Não. Estão todos na casa da Luísa. E ela não responde. Fecharam o portão. Shh, filha. Ele é um forasteiro. A gente está exposto aqui. Seu velho consegue andar? Não.
na casa da Luísa. Silêncio. Tem que ter uma entrada. Fiquem aqui, em silêncio. E não se mexam até eu abrir os portões. Venham, venham! Rápido, rápido! Você demorou, hein? De nada. Ele não costuma confiar nos outros. Desculpa. Nós ficaremos seguros, não é? Melhor do que lá fora, com certeza. Aí, tem alguma ideia do que está acontecendo aqui? Não faz sentido. A mãe Miranda sempre protegeu a gente, mas... Ninguém responde. Me ajuda aqui. Pai? A gente tem que entrar. Aguenta só mais um pouco, papai. Olá! Oi, de casa! Talvez uma voz familiar. Luísa! Abre! Sou eu, é Helena! Para com a gritaria. Vai atrair os monstros. Julia, calma. Quem é? Um amigo. Pra trás. Pai! Caramba, Julia! Deixa a gente entrar. Não! Vou sentir o cheiro do sangue. É muito perigoso. Meu pai vai morrer aqui. Não é problema meu. O que está acontecendo? Essa gente quer deixar um moribundo entrar na nossa casa. Ora, essa gente são os nossos amigos. Vamos, podem entrar. Venham, por aqui. Você não é do vilarejo? Não. Sou o Ethan. Julian, seja útil e vá conferir os arredores. Mandei ir. Bom, se a Helena confia em você... Também confio. Entre, Ethan. Espere aqui. Eu vou ver os outros. Por aqui. Entre, o pessoal tá esperando. Que porra é essa? Forasteiros, assim a gente vai morrer! Calado, Anton. Ele ajudou o Leonardo e a Helena. A gente tava se virando bem sozinho. Venha, Ethan. Sente-se. Sobraram só vocês? Do vilarejo todo? Só a gente? Só a gente? Não sobrou ninguém! Um incapaz...
imprestável, uma vaca chorosa, e você traz um velho ensanguentado e um forasteiro como se não fosse nada e acha que vai ficar tudo bem? Não tá nada bem! Os infelizes lá fora foram destroçados! E amanhã... amanhã a gente vai morrer. Igual ao marido dela. Cala a boca, Roxana! Já chega! Essa casa protege a minha família há gerações. Bêbados ou não, são bem-vindos e estão a salvo aqui. Que seja. Alguém pode me explicar que porra tá acontecendo aqui? Nós não sabemos. Éramos só uma pacata e devota vila. E aí, de repente, os monstros vieram e atacaram. E então, vieram mais... Peraí, Luísa. E mais... Cadê o seu marido? Eles... Não. Não, ele está por aí. Em algum lugar. Ele foi buscar ajuda. É isso. Ele foi buscar ajuda. Vamos rezar. Por ele e por nós. Boa ideia. Vamos. Vamos. Eminentes, ouçam nossas vozes, unidas em reverência. Nós os invocamos da treva infinita, para que nos levem ao nosso destino. A lua da meia-noite se ergue em asas negras. Nós fazemos o sacrifício e aguardamos a luz. Na vida e na morte, proclamamos a glória. Mãe Miranda! Agora, o chá já deve estar pronto. Me ajuda, Helena, por favor. A reza? Já ouvi antes. Tinha uma senhora perto do cemitério. Tá falando da velha? Aquela piranha tem a cabeça fodida. Mas tem sabedoria em sua devoção. E espero que sirva para protegê-la como vai nos proteger. O que você tá fazendo? O que foi, Leonardo? Você tá bem? Helena, não! Pra trás! Não, me solta! Você não! Ele vai matar a gente! A gente tem que ir! Seu pai. Você agiu bem. Helena! Helena, não! Não tem mais jeito! Papai! Tá tudo desmoronando! Não. Não dava pra salvá-lo. Não era mais o seu pai. Me deixe em paz! Não! Vamos sair daqui. Juntos! Tenho que sair daqui.
Droga! O fogo está se alastrando rápido! Pode sair com isso aqui. Deixa eu dar ré. Por favor, não dá tempo. Segura, rápido. Vamos. Calma e tenta não inalar a fumaça. Eu sei. Obrigada, Ethan. Você é gentil. Espero que sua família esteja bem. Eu também. Quando você sair daqui, talvez as conheça. Vem! Vai dar certo! Ali! Essa é a nossa saída! Graças a Deus! Mas e aí? O vilarejo ainda está cheio de monstros. Não dá para lutar contra eles, são muitos. Ei, aí não fala assim. A gente acha um lugar seguro para você até eu achar minha filha. Aquele castelo deve ser seguro. Não, naquele lugar só tem sangue e morte. E eu não quero ficar só enquanto você... Vai! Helena, não! Não é mais ele, não mais. Helena! Ele disse meu nome! Vai! Espera, não é seguro! Fica aqui! Vem! Me dá a mão! Então vai! Salva sua filha! Helena, não desiste! Segura aqui! Desiste! Todo mundo tá morrendo! Isso já é demais. Não dá pra entender. Esse lugar ficou maluco. Por que está acontecendo essa merda de novo? Caralho! Eita aí! Não! Mãe Miranda! Ei! Ah.
Quem? Que coisa era aquela? Ok. Morte. Hum? Isso. A morte visitou todos eles.
só tem sangue e morte, né? Midnight moon rises on black wings. We await the light at the end. In life and in death, glory to Mother Miranda. Quit your whining. We're almost there. Where are you? Hello. If there are any survivors out there, come to my... to Louisa's house near the fields. Long, long ago. Oh no! They're coming. Who is? What the hell was that? Stop shouting. You'll draw the monsters. Tell me, what is going on around here? It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us. You escaped my little brother's idiot games, did you? Let's see how special you are. Is this all that's left? From your entire village? All that's left? There is no one left! We can bust out with this. Lycans and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin! There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half! Tomorrow we'll all be dead. No, let me go! Chris? What the hell? Why? Ethan Winters. Ethan Winters, Mr. Winters. Ethan Winters. Ethan. Poor Ethan. Ethan Winters. Welcome. Get off of me! Stay the fuck down! I gotta say, I'm surprised you made it this far. It'd be a shame if something happened to you now. You killed Mia. Now do me and finish the job.